Aqui quem fala é esse pontuando aqui, galera. Hoje nós vamos fazer um slime com talco, cola, mixer branca e tinta preta e um pouco de glitter, velho. Então, mano, nós vamos começar. Deixa o seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho para receber todos os vídeos. É bom que eu não preciso falar no final. Fala, galera, aqui que fala é esse ponto R. 는 햇살 마주보면서 웃고 있는 그대와 나 너무 Nós vamos colocar a cola branca agora. Velho, agora eu vou colocar a tinta aqui, ó. Tinta preta. Quase tem tinta. Galera, agora nós vamos colocar o glitter. E também a gente não vai mais... O Christian não vai mais botar a tinta preta porque tá toda seca. Nós vamos botar verde. Agora, pega aí. Não sei Mexe. Agora nós vamos parar pra mexer. Galera, a gente vai colocar agora o talco. Mandou tacar logo tudo. Já tá com fazer o quê? Agora vamos dar uma pausinha aqui pra mexer. Galera, eu coloquei mais talco aqui, tá bom? Ai, tá melando minha roupa todinha. Eu vou já almoçar fora daqui. Agora é só mexer. Por esse, né? Como é que se chama? Sei lá, estrumo. Pera, vamos parar aqui pra mexer. Galera, agora eu vou mexer na minha mão, tá bom? Ou tá ao contrário, tá de cabeça. Não, tá certo. Bota logo tudo. Bota logo tudo. As partes brancas. Parece a veia do nosso corpo. Mexe agora. Vamos parar aqui pra mexer. Foi assim que ficou a slime. E também que acabou virando massinha, velho. Mas se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho pra receber todas as notificações que eu já falei no começo, né?